هريد مو هدية؟ يا كنيت هريد Prosperidade para todos? Não tem trigo. Queimaram nossos campos e nos expulsaram. Quando vamos receber comida? Sabemos o que é a prosperidade grega. Fome no Egito. Nossa Faium, nosso lar, é agora um lugar onde existem barracas só para gregos. Esses nekediades nem atendem os egípcios. Prosperidade para todos, dizem. Bom, cadê ela? Onde estão os benefícios, a segurança? Está tudo com os gregos. Não tem para os egípcios. As novas leis são feitas por gregos para os gregos. Os gregos engordam e enriquecem no Egito. E a gente passa fome? Pobre paga mais impostos que rico. Oh, isso é... Narsucha! Eia! Pia! سعاد واو فسيشن جلخ Como o homem disse, um homem sabe... Essa fazenda foi incendiada como se pelo próprio... Eu sou Bayek, um Medjay. Um Medjay de verdade? Espero que não seja um Filactai. Sou a Zahara. Essa era a minha fazenda. Quem pôs fogo nela? Hordas. Os Nekediades tentando nos expulsar. Sorte deles que eu não estava aqui na hora ou teria espalhado as tripas deles pelos meus campos. Vou avisar ao meu vizinho grego. A dele pode ser a próxima. Venha comigo, por favor. Vou com você, Zara. Temos que proteger essa terra. Sim. Ela é rica e fértil e vale a pena lutar por ela. Como eu. A fazenda dele não é longe daqui. Tente me acompanhar, Medjay. O que traz você a Faium? Temos poucos visitantes aqui. Principalmente Medjay. Estou caçando assassinos. Você veio ao lugar certo. Cheio de cães para matar. Faium não é mais o oásis que já foi. Há quanto tempo estão incendiando suas fazendas? Desde a ascensão do novo Ptolomeu. A maioria dos fazendeiros não tinha como reagir, foram expulsos. A minha família estava entre os que lutaram. A luta se tornou o nosso modo de vida. Lutei tanto que esqueci de me apaixonar. Eita. Mas sou romântica. Meu pai queria que eu me casasse e desse muitos netos para ele. Deuses, eu e um bando de crianças berrando. Nossa terra... Será que o seu vizinho grego é quem está abrigando esses bandidos? Isso simplificaria as coisas. Mas não. Eles definitivamente são intrusos. Mantenha uma distância segura. Eu vou... Não, Nek. Não vai. Mantenha você uma distância segura. Eu vou ficar no meio da carnificina. Uma fazendeira guerreira atraída pelo Duarte. Certo. Vamos dançar. Ouviu isso? Olhos abertos, irmão. Achei o quê? Vou matar você! Vou te estripar por essa! Aí assiste o que atrapalha no jogo. Malditos covardes infelizes. De nós. Achamos que seria melhor vir até aqui e poupar tempo. Estamos aqui para ajudar. Quando forem levados para o fogo, vocês entenderão. Vocês serão purificados. As chamas vão libertar a sua dor. Tudo vai ser queimado. O filho de Ra vai te libertar. Você está bem? Eu acho que não. As amarras estavam tão apertadas. Não sinto minhas pernas. Me tire daqui antes que cheguem mais bandidos. Bion, que confusão. Eu vou te carregar. Vamos. Hmm?
Oh, yes. Vamos andando. Vamos, Medjay. Você é lerdo assim em tudo que faz? Mano, eu peguei o corpo errado. Você é mais pesado do que parece. Você está querendo que eu carregue ele? Zahra, aquilo foi assustador. Nek, Bion, não podemos viver com medo. Você tem que reagir. Você é um presente dos deuses, Zahra. Conto a todos os meus amigos gregos sobre Zahra, a fazendeira guerreira. Temos que achar o covil dos bandidos. Acho que sei onde é. Servos viram os cavaleiros vindo do sul do Deserto Branco. Não tem nada naquele caminho a não ser ruínas. Eles mencionaram o filho de Ra. Imagino que seja o líder deles. Filho de Ra? Em breve ele vai ser filho de nada. Vamos para o deserto, Bayek. Bayek, precisamos nos mexer. O caminho é muito longo. Certo. Vamos até lá. Posso jurar que tem alguma coisa aí. Ninguém vai nos surpreender. Deuses. Por Anubis, eu amo o deserto. É fascinante, sempre achei. Eu chorei como uma garotinha na primeira vez que vim aqui. Não sabia por quê. O meu pai disse que eu estava sendo boba. O deserto desperta coisas estranhas em nós. Sim, ele fica frio à noite. Uma guerreira como você deve interessar alguns fazendeiros. Você nunca quis ter a sua própria família? Não tem ninguém em mente? Eu luto demais. Bom, talvez um guerreiro Medjay possa mudar isso. Parecem ruínas mais à frente. Nek, onde... Acham que somos presa fácil? Idiota. Ei! Não vai escapar! Esse não é o líder deles. O filho de Ra, o líder de verdade, tem dado ordens da prisão. Os soldados prenderam ele em um caravansarai próximo. Ele tem dado ordens para criar incêndios. Ele se acha um deus, invencível. Então vamos fazer o Nekta Iadet sangrar e provar que está errado. Hup.
Uou! Você luta bem, Bayek. Você também? Seu empenho não foi em vão. Uou! Esses bandidos acreditam que esse filho de Ra é um deus? Como eles convenceu disso? Filho de Ra? É louco e assustador. Já vi isso antes. Se quiser acreditar muito em algo, você consegue acreditar em qualquer coisa e fazer qualquer coisa. Eia! Zahra, não discuta comigo nisso. Eu tenho que fazer essa tarefa sozinho. Pare de falar essa bosta de camelo. Não vou ficar esperando enquanto você luta. Olha, é mais limpo dessa forma. Vai ser mais fácil entrar sozinho. Tudo bem. Faça como quiser. Vou ficar perto. Este lugar é muito protegido. Aquele louco não bate bem da cabeça. Você viu os olhos dele? Você acha que ele é mesmo filho de Ra? Ele é um louco perigoso, mas ele tem o seu próprio exército particular. Eles fazem o que ele manda. Tenho mais medo do que vão fazer da próxima vez. Comunica com eles de algum jeito. Pode um homem fazer isso? Se ele for um deus, uma cela não vai impedir. Eu não fiz nada de errado. Vou estripar você. Não sou o homem. Morre fácil para um deus. Eu não sou ninguém. Ninguém. Mas quando o filho de Ra sobe na montanha e disfarça, as coisas são feitas. Nek! Você mandou eles matarem! Eu não lamento. Bayek de Siwa lamenta. Perdi minha família.
Você perdeu sua família. Temos o direito de fazer o que quisermos com quem quisermos. Não! Somos diferentes. Você incendiou fazendas, matou inocentes. Você é louco! Hipócrita! Você pode pilhar 1000 cadáveres da minha frente. Isso não vai me mudar. O mundo vai queimar. A ordem não vai nos salvar. Você também vai queimar, Medjay. Que você ande pela terra de Duat. Ele está morto. Vou contar a Zahra. O filho de Ra morreu. Foi perturbador. A loucura dele quase fez sentido. Se você pensar bastante em qualquer loucura, vai achar lógica. E agora? Os incêndios acabaram? Suas fazendas estão a salvo? Eu não sei, mas estou com fome. Vamos voltar para a fazenda e celebrar em paz. Isso seria um convite? Você é o Medjay. Descubra por si mesmo. Meu portão está aberto e minha fruta é doce. Bededuk ani khayet. Ye. Zanem. As bestas com os meus próprios olhos. Demônios, todos se foram. Os monstros os levaram quando estávamos na fazenda. Deuses, nos ajudem. O que houve com você? Todos fomos atacados por demônios. Pegaram o garoto. Que garoto? Por que ninguém impediu? Eu tentei, mas eu sou um fazendeiro, não um guerreiro. O garoto estava louco. Achou que poderia lutar com os demônios. É só um garoto na torre quebrada. Eu corri. Eu... Torre em ruínas? Não vou deixar um garoto sozinho no deserto. Preciso achar ele. Vi as bestas com os meus próprios olhos. Demônios! Com altura de 20 palmos e línguas cruéis e bifurcadas e pele negra. Essa deve ser a torre em ruínas que o louco falou. Então nem tudo nessa história era loucura. Assim. Garoto,
Por que você está aqui sozinho? Isso é problema meu. O que um protetor está fazendo aqui? Há rumores de aldeões desaparecendo, demônios e um garoto perdido. O nosso vilarejo não desapareceu. Fomos levados por bandidos. Eu fui o único que sobrou. Mas eu vou voltar para salvar o meu pai. Se for pro deserto sozinho, você vai morrer. Então vou morrer. Eu tenho que ir. Você é corajoso, mas tolo. O dever de um filho com um pai é viver. Não posso te deixar ir sozinho. O vento piora. Temos que nos apressar. O deserto vai nos levar se as hienas não nos acharem primeiro. Venha. O seu pai! Sabe se ele está vivo mesmo? Não, mas eu tenho que tentar. A minha mãe morreu faz tempo. Não me lembro dela. Meu pai me criou sozinho. Tempestade de areia! Temos que enfrentá-la! Não tenho tempo para esperar. Tenho que devolver o cavalo dele. Vivo ou morto, ele vai precisar dele no além. Se ele estiver vivo, vou salvar ele. Se não, vou honrar ele com a minha morte. E vamos cavalgar juntos pelos campos de junco. Uou! Garoto, você precisa ficar aqui. O caminho à frente é perigoso. Vou fazer tudo o que puder para salvar o seu pai. Salvar o meu pai é meu dever, não o seu. Eu não sou um garoto. Sou Rahotep de Dionísias. E eu vou. Eu sou o Baek de Siwa e não vou te levar para o perigo. Você não vai me levar. Eu mesmo vou me levar. Ah, droga, Rahotep. Eu devia ter te amarrado numa árvore. Eu vou salvar o meu pai. Esse não é o seu dever. Você não pode me proibir de nada. Eu não sou o seu filho. Você não é o único com um dever. Eu sou um Medjay. Meu dever é proteger. Medjay? Não restam mais Medjay. Só Filax que saqueiam nossos vilarejos e matam nossas mães. Protetores são corruptos. Precisamos de novos Medjay. Novos protetores. As pessoas dos Medjay devem ser unidas, Rahotep. Eu não vejo isso. A resposta é a deusa? Cleópatra? Não posso dizer ao certo. Mas alguém tem que fazer o que os Medjay fizeram. A honra e o Egito estão morrendo. Vou ensinar aos filhos que eu tiver, para que a honra sobreviva neles. Por aqui. Abaixado. Estamos perto do acampamento. Os bandidos vão nos ver. Rahotep, o meu filho era como você. Ele também lutou a batalha de um homem, mas morreu. Você pode se esconder? Está bem, Baek. Eu vou te ouvir dessa vez. Mas se você cair, eu vou tomar o seu lugar. Está vendo a torre de vigia? Às vezes os guardas abandonam o posto para mijar. Então podemos passar por ali. Você tem um olho estratégico. Seu pai deve estar orgulhoso.
Agora fique nas sombras e espere. Tenho que tomar cuidado por aqui. Idiota! Você não pode com nossos guerreiros! Aldeões, vamos! Ei, o quê? Não vai escapar! Temos que abandonar essa área! Rápido, por aqui! Eles deixaram cavalos! Anda logo, vamos! Raotep, você está vivo? Todos estão bem? Onde está o meu pai? Raotep, eu lamento,
Demônios o levaram para o poço de crocodilo. Como se luta contra eles? Demônios não sangram como eles. Me escutem. Cada um de vocês deve a vida ao meu pai, Turo. Lembra que ele foi chicoteado para proteger a honra da sua filha? E você? Lembra que ele cruzou o deserto para levar seu pai doente ao curandeiro? Agora ele precisa de vocês. Se estiver vivo, o salvamos. Se não, o vingamos. Seja como for, vamos lutar. Você é mesmo filho do seu pai. Está certo, Rahotep. Demônios ou não, vamos com você. Todos prontos? Estamos prontos desde que os bandidos demônios atacaram. Cavalgamos para salvar o meu pai! E que a... Cortou. O quê? Uou. Peguei Engole ele! Essa agora! Começar sua próxima vida. Ao alcance! Vou arrancar suas tripas! Beleza. Vou pegar ele! Está bem na mira! Bem mesmo. Quem é? O que está acontecendo? Chega, por favor. Quem é você? Por que está aqui? Sou um amigo. Você consegue andar? Temos que te tirar daqui. Acho que não. Não consigo ver. Eles me torturaram e me cegaram. Tem um cais no outro lado do acampamento que é seguro. Eia! Problema. Os demônios levaram meus olhos, mas não puderam levar meu filho. Você me salvou, Rahotep. Salvou a todos nós. Ele matou 5 demônios sozinho, eu vi. Rahotep, hoje você é um homem. Você merece o seu cavalo. Não posso mais liderar. Você deve liderar agora. Pai, Bayek de Siwa também está aqui. Ele lutou conosco. Você sempre será honrado no nosso vilarejo. Vamos fazer um banquete hoje. Vai se juntar a nós? O seu filho é corajoso. Fico feliz por ter ajudado ele. Mas duvido que ele precise de ajuda no futuro. Ele vai liderar vocês bem. Agora, preciso caçar meus próprios demônios. Boca. É delicioso.
Hea! Com licença, estou atrás de um homem chamado Bayek. Estou aqui para... Bayek, não tenho como expressar a tristeza com a qual escrevo a você. O Sinai se rebelou contra os romanos. Dois dos ocultos foram mortos em um massacre. Sou a única responsável, pois fui eu que os treinei. Estou tendo dificuldades para manter os ocultos unidos e me aliei ao líder rebelde Gamelot. Preciso dos seus conselhos, meu caro amigo. Venha, por favor. Na noite mais escura, o Sinai dorme, exausto pela dor. Nossas bocas cheias de cinzas, choramos lágrimas de sangue. Quem nos salvará do desespero? Nosso herói se move com a névoa. Silencioso como o mar, levando a morte. Desconhecido, oculto, sempre impiedoso. Aê, aê, aê. Escute, me deixe falar sobre ele. A lenda de Siwa. A sombra que é Bayek. Bayek, Bayek, Bayek. Bayek. Parece um homem e tanto. Achar um esconderijo. Deve ser visível das alturas. Oh.
ali está. A entrada está fechada. Deve ter outra forma de entrar. Veio negociar, então? Set her out Khonsu. In this in Garachend for patch. Bons ventos e rotas seguras. Tudo bem. Vou aceitar. Tudo bem. Vou aceitar. Tudo bem. Tudo bem. Vou aceitar. Tudo bem. Vou aceitar. Vou aceitar. Tudo bem. Passar. Vem, camarada. Hmm.
aqui. Ah, a sede dos ocultos. Bayek, o maior de todos. Eu ouvi as canções. Meu nome é Kashta. É uma honra conhecê-lo, mentor. Sem formalidades, Kashta. Nós dois somos ocultos. Quantas vidas perdidas? Tahira. Ah, Bayek. Graças aos deuses, você veio. Sua mensagem era urgente. Essas são as espadas de dois ocultos que recrutei. Mortos em um massacre. Eles serão lembrados como mártires da causa. Este é Gamilad, líder dos rebeldes Nabateus. O que houve? Escapamos pelo vilarejo. Os romanos nos perseguiram com fúria e descarregaram sua raiva nos aldeões. Foi uma carnificina. Homens e mulheres inocentes. Os ocultos tentaram impedi-lo e foram mortos. Eles sabiam dos riscos. Eu os mandei para ajudar os rebeldes. Tahira, o que está feito não pode ser desfeito. As batalhas não são lugar para os ocultos, mas podemos ajudar a rebelião eliminando o líder romano. O general Rufio, mas ele está em Roma. O Rufio tem 3 tenentes aqui no Sinai. Esses 3 vão morrer. Mãos à obra. Estou em dívida com você. Nós fazemos pelo povo, Gamilad. Sim, o povo. O povo e eu somos a mesma coisa. Temos ocultos vigiando cada um dos tenentes de Rufio. Eles contarão tudo o que você precisa saber. Uou! Hiá! Uou! Detesto esse forte. Eles roubam cada nabateu que entra. Gamilad me disse que talvez os ocultos tentem entrar nele. Isso seria suicídio. Não para um oculto. Gamilad mandou a gente ajudar se ele se meter em encrenca. Aqui! Eu farei o que Gamilad mandar. Ele foi escolhido pelos deuses. Tahira disse que você viria. Quem é o meu alvo? Ampelio. Ele supervisiona o comércio da península. Irá encontrá-lo ali embaixo.
Ele espreme sangue de cada moeda que passa pela Via de Horus e através dessas muralhas. Como saberei quem é? Aí está o problema. Ele se veste igual aos seus capitães. De longe, é impossível identificá-lo. Tem certeza de que está no forte? Tenho. Meu parceiro entrou ali mais cedo e nunca mais voltou. Espere nas mãos, Cresce. Se encontrar seu parceiro, eu o levarei. Ah, Senu, querida. Ele não pode ser achado. Está vestido como todos os outros. Os guardas são vigilantes.
Onde está esse maldito Ampelion? Non muovere! Ego ascendam tibi dolor! O quê? Você devia ter corrido enquanto ainda podia. Não vai escapar! In consumazione! Acabou! Tibiave! Matar uma presa tão fácil é uma desonra para mim. Stante! Vora! Calite, Ivi! Vou matar você! O Ciris não será gentil, seu desgraçado! Oh, Jesus.
Melhor eu não ser visto nesta área. Correcento! Campaná!
Stay true! E non muovere! Et non mauvais. Lente Ivi! Quis audibit contra me, stecre, tibi aver, ultimem quod, tentaset! Auxilium.
Lindsay! Thomas! Jonas! Lindsay! Sei tu! E non muovere! Um oculto. Não podemos permitir que seu corpo seja tratado como lixo comum. Tibiave! E dabo vos in consumatione! A sepulcro! Obrigado. Bênçãos a você. É forte demais. Eu vou fugir. Que gentileza. Muito obrigado.
Andei! Bora! Você! Eu vou cuidar de você! Você está atrapalhando o comércio! A ordem é eterna. Loucura. Você me ama, amor? Me ama. Muito. Sister! Qual tamanho você me ama? Mas ele, velho. Eu te amo do tamanho do outro universo. Ela é pequena, você não é esse? Não. É esse mais o outro universo que existe aí. Não existe tamanho, é infinito, meu amor, por você. Infinito! Maior que o universo. Minha bolinha, então eu não consigo sair longe. O que você tá vendo aí? DLC. 41, 40. É grande ou não? Não sei. Vamos ver se é grande igual do outro, né? Não parece ser não. Sabe aquela moça que tava no dia que a gente fecha o contrato com esse povo do desse treino de psicólogo? Que é a mulher que cumprimentei na sala? Temos ocultos vigiando cada um dos tenentes do Rúfio. Entrou? Eles contaram tudo o que você precisa saber. Olha, você tá falando. Mas Orcon desapareceu faz duas semanas. Ele é a sombra encarregada então, de vigiar a pedreira. Contudo, a sombra se perdeu. Minha casa, talvez seja total. Tarde demais para o Orcon. Ele foi até um navio mercante nas docas faz vários dias. Aí eu mandei mensagem aquele pra lugar está repleto de romanos. Seria uma pena perdê-lo. A paixão dele pelo povo e pelos ocultos desconhece limites. Eu morreria por ele. Não. Eu vou achar esse Orcon. Não, acho que foi 700 ou 600. Devo encontrar Tahira na pedreira. Esse cara aqui, ó, da... Eu fiz um milhão de vez, liguei pra ele hoje e falei que ele vai ficar. Aí está ele, o homem com a águia. Já preciso contar sobre a sombra de cara velho. Quero recompensa. Hoje eu achei que a mulher ia fechar de manhã. Tu, Renet! Parecia mesmo. Eu vi o Oscar, mas. Tu, Renet! Estas jaulas são pequenas. Um escudo dos ocultos quebrado. O Sorcon esteve aqui. Eu
Sorgo? Pobre criança. Ah, essas jaulas para crianças são terríveis. Um mercador assassinado e romanos. O Sorgo deve estar preso aqui. Minha boca é um tombo. Nós vamos arrancar sua boca. É double vos in consumatione. O mentor veio para me salvar. Me ajude aqui. Vamos sair daqui. Você deve ser o grande Bayek, pois saiba disto. Eu investiguei as docas e encontrei uma mulher libertando as crianças da barca do escravocrata. Uma libertadora por trás da pilhagem? Uma guerreira na bateia conhecida como Shaklat. Ela distribui os espólios ao povo e ataca com uma rapidez incrível. Eu estava seguindo os passos dela, mas fui capturado pelos romanos. Ela levou as crianças para um local seguro, um pátio entre a sede e a pedreira. Vai, position, Gareth. Que seus corações continuem infantis. Eu sou sua protetora. Está roubando para os trabalhadores na pedreira? Se quiser me prender, você terá que arrancar meu coração antes que eu seja acorrentada. Ei, não se preocupe. Mas seu método pode levar a represálias dos romanos. Suas ações altruístas também podem trazer sofrimento. Nek, a opressão deles não é culpa minha. Sou uma libertadora. Você gera opressão. A libertação é uma obra de arte sutil e não simples furtos. Não se pode roubar a liberdade, é preciso criá-la. Conheço a forma da liberdade, pois a vivi com meu amado marido aqui mesmo, em Nabateia, antes de ele ter sido crucificado por Tácito. Lá estão eles. Faça valer a sua reputação. Vou te mostrar que nada pode me parar. Ah, aí está, assim chamada libertadora. Ela roubou o nosso posto. Peguem ela! Por na bateia! Belo golpe, Shaklat! Defendam essas crianças comigo. Vocês não vão se arrepender. Malditos chacais romanos! Ah.
ferrou. Onde vai? Vou sair daqui e atrair os outros romanos para longe desses inocentes. Não sobrou nenhum. Sempre haverá mais deles. Se unir-se a nós, não. Eu não entendo o que você quer de mim. Você luta bem. Guerreiras do seu tipo são raras. Trilhe nosso caminho e não se arrependerá. Não me junto a cultos. Somos libertadores. E não obedecemos às leis de oráculos falsos ou de tiranos. Você é uma escolhida. Eu trabalho para o bem. Quero ajudar nossa região. Shacklat, estou certo de que você tem o Cadmo oculto. Mas, como confiar num estranho? Trabalho sozinha para salvar meu povo. Só confio em mim mesma. Temos os mesmos valores. Você só precisa decidir se usará suas habilidades para o benefício de poucos ou todos. Olhe nos meus olhos e me diga que não haverá mais ódio, nem guerra, nem homens escravizados. Nosso credo combate tudo isso. Seu credo. E se eu optar por me unir a ele, acreditar nele, o que preciso fazer? Pule. Como vamos proceder? Desliga aqui. Pera aí. Isso foi incrível. Pensei que eu fosse morrer. Você renasceu como uma oculta. Como vamos proceder? Temos uma sede. E uma cerimônia para celebrar seu compromisso. Eu irei entrar nas sombras. Seja bem-vinda, Irmandade. Fechar aqui então. Falou, galerinha do mal. Tudo bem?